Outra fogueira infantil, muito bonita. Tá vendo os detalhes, tudo muito bem feito. Não se esqueçam, minha gente, de se inscrever no canal, deixar seu like, comentar, compartilhar, é muito importante. Viu? E aqui normalmente essa fogueira aqui que vou mostrar a grande daqui, que normalmente ganha, muitas vezes já ganhou o concurso daqui de Alicante.